E aí rapaziada, seja bem-vindo aí a mais um vídeo. Hoje eu vou mostrar aqui a vocês o som do parceiro Tolly aí. Vou mostrar a vocês aí as peças que o cara usa aí no som. Duas Vulcano de 15, duas Twitter ST400, duas cornetas D405 Trio, 4 médio JBL, MB, alguma coisa lá, é um médio bom da Zorra. 5.000 pros grave, 3.000 pro médio, processador Stetson 2448, central de LED, negócio do rack sem fio, transmissor, fonte usina 120, banda 1200 para corneta e Twitter. E aqui tá o rack, rackzinho top. É Aldair Playboy, aumenta o volume do paredão aí. Bonita, vai. Levei ela pro toma, de frente ela toma, de costa ela toma, de lado ela toma, vai. Ai, que doideira é essa, pá. Aumenta o paredão aí. Olha esse homem que quer mudar. Não deixo você me deixar. Outra vez não vou aguentar o fim. No passado fui um bobo, eu sou um homem novo. Hoje quero ser só teu.
Rock CD. Pancadão. Bom, rapaziada, foi mais um vídeo aí, viu? Quem gostou, se inscreve no canal, curta, compartilha aí, tamo junto.